Bianca, vous prenez bien depuis longtemps, moi, mais c'est juste qu'il est pour mon classe, ma chérie. Ou même, est-ce que je ne pas dire que je ménage? Et pas je dis à vous dire ça. Moi, je dis, si ce n'est pas un ça, parce que je suis ménage, le ménage me fait confiance et me fait violer confiance. D'accord, je comprends. Songez, il a toujours dit, mais les gens qui remèrent, en tout cas, on a qu'elle. Ou persister me trop par bagay ça. Sou continue ensemble avec bagay ça toujours. M'a dou ça m'a dou dit. OK? Ciao. Déception ça, ma foutu malade de ma famille, examen. Si je n'ai pas d'avenir une chance dans la vie, pourquoi elle pas fait le même bagage là? Je pense que c'est le patron même, il va te faire tout le temps ça poser avec moi. Il devient trop sage. Des fois, net ça, il s'est rendu compte qu'il n'y a pas de mieux. Parce que moi j'ai ménage, ménage me fait confiance et me fait violer confiance. D'accord, je comprends. Songez, il a toujours dit, mais les gens qui remèrent, en tout cas, on a qu'elle. Ou persister trop par bagay ça. Si vous continuez ensemble avec bagay ça toujours, ma douce ça m'a doué tout. OK? Ciao.
E Davin Guilherme é tout bon, frère. Pendant ma pensée avec lui, il t'a pensé avec moi aussi. Merci Chou pour le message. Je t'aime mon beau. Passez une excellente nouvelle. Merci Chou pour le message. Je t'aime mon beau. Passez une excellente nouvelle. Pourquoi c'est ta Mayan qui t'a fait prendre ton rôle de avec moi? Ou Jean-Bianca qu'on avait poussé? Pourquoi c'est femme qui t'a fait prendre ton rôle? En tout cas, on fait mes téléphones pour ne pas prendre des agréments. Il m'a donné. Tudo bem? Tudo. Tá sozinha? Mais ou menos. Mais ou menos como? Cadê? Namorada, casada, um rolo? Não. Não? Não tem namorado? Mais ou menos. Mais ou menos. Esse mais ou menos é o quê? Brigar? Daí você veio sozinha hoje passear. Pois é. É bom, né? É bom dar um ar. É bom. Você tá meio triste, tá sofrendo? Não muito. Não muito? Você é filha andar, né? Desde a hora que você chegou ali, eu já fiquei te olhando. Falei, agora eu vou conversar com essa moça. Uhum. Como que é seu nome? A Bibi. Bibi, meu Rodrigo. Já te falei. Prazer. Né? Rodrigo. Então, você estava me perseguindo, né? Não, é o destino, na verdade. Eu acho que é o destino. O tenho azar. Certeza. O azar não. Por que você fala azar? Na hora que você chegou aqui, eu vi você passando, daí eu falei, eu vou lá conversar com essa moça. Sério? Fazer companhia pra ela. Que legal. Tá muito sozinha. Obrigada. Você é casado? Não, sou solteiro. Graças a Deus. Coincidência, né? Coincidência, né? Você ficou solteira também, então. Tá de passeio também hoje? Tô. Não, fazer em casa, calor, tá gostoso, sair hoje, né? Pois é. Tá muito abafado hoje. É verdade. Você vem direto aqui no parque também? Às vezes. É? É gostoso aqui, é bonito, né? É bonito. Turístico? Uhum. É bacana. Você vai comprar alguma coisa? Ah, sei. Acompanhar você num suco? Uma cerveja? Cerveja não. Não? Suco? Refrigerante? Talvez. Talvez. Faz muito tempo que você estava namorando? Oi? Muito tempo que você estava namorando? Sim. Muito tempo? Nossa. Obrigado. Bobeira. Bom que a fila anda, né? Sorte é minha, na verdade. Não? Por que a sorte? Ué, porque você brigou, tá solteira, também tá solteira. Quem sabe a gente come um casal? Futuro, né? Quem sabe? De repente. Ai, Jesus. Não? Os homens não mudam, né? Só não, muda do nome. Muda sim. Acho que muda. Tem os que não prestam e eu. Então você presta. Ah, eu acho que sim. Um pouquinho, pelo menos. Pelo menos um pouquinho. Indecisão de pedir? Indecisão de pedir? Pois é. Porque não tem com fome, na verdade. É. Tá, vou te deixar meu cartão. Na hora que você precisar conversar com um amigo, alguma coisa, desabafar, marcar um outro encontro comigo, de repente, né? No próximo. Obrigado. Você me manda um WhatsApp e a gente conversa.
Tá bom. Tá bom? Vou deixar você comer. Tá bom. Tchau. Também não muda. Infelizmente, só muda de nome. Na gostosa. Gade Jay, le comme nous sou chéri, nous connait qui est sué déjà, nous va arriver sous lui. On va mettre tête froide, nous timide. À intimidité là. Oi, tudo bem? Oi, tudo mais ou menos. Você é muito linda, né? Obrigada. Faz tempo que eu moro no Brasil, eu nunca vi uma mulher morena brasileira tão linda a você. Você é uma mulher maravilhosa. Fala com tudo isso, cara. Eu sou haitiana. Oh, excuse-me, sou eu bati morena aqui a esse ano. Excuse-me, parce que ma boa de uma potinha, sou eu da potinha. Yeah. Jay. Seu, quando eu vou ver o look. Obrigada. Você sabe que eu te amo? Mesmo? Ah, uau! Sorry, não pode dar. Vamos ver. Ué, eu vou pegar uma pia? Olha a bola! Vem cá, se tem que ver. Eu vou pegar uma pia? Não, não pode dar pressa, não pode dar pressa. Ali, não está vendo lá daí? Vamos lá para o banheiro.